É, lá, bigode, tá bom. Tá bom, Fiota. Vocês não podem dar moral pra esse filho da puta que assiste Pânico e fica trazendo os bordão pra cá, mano. Fala, Fiota. Tá bom, filho. Ó, Fiota, obrigado. Ô, me lembra periodicamente de dar uma olhada no meu celular, porque tem uma menina que eu sou apaixonado desde a segunda série. Mas ela quer beijinho. Ela quer ir pra ação mesmo. Propriamente dita. Não sei, velho. Não sai. Mas aí vi que não tinha respondido. Desculpa, pá. Não sei o que. Então se ela mandar, eu para me redimir, tenho que responder. Pá, pá, pá. Inclusive, agora você tem que... Falando de Instagram, você tem que anunciar aqui. Agora você é só o Fred, né? É verdade, cara. Agora eu sou só o Fred, que você não segue no Instagram. Eu sou @Fred. Eu só queria um verificado aí. Inclusive, fui mijar com o Fred lá na Copa Desimpedidos. Tava no mictório, eu e ele. Mano, tirou o pau pra fora, puta, cheiro de cocô. Que sai desse pau dele, tanto que ele come cu. Come cu, a Vera. Começando o Fred mais 10, mano, eu estou com essa voz e todo mundo tá com o mesmo bronzeamento porque jogamos a Copa Desimpedidos e eu não sei nem como dizer, que eu como líder lá, eu queria orientar o time, mas na verdade eu só xeriquei, não joguei porra nenhuma, foi isso que aconteceu. Então eu fiquei sem voz, sem medalha e sem amigo porque os caras estão me odiando aqui agora. Tá no vídeo agora? Não precisa dar alt tab? Mete o louco esse tipo de mulher aí. E aí, filha da puta? Ô, bitch. Quer ser verificado primeiro pra testar. É, o cara não consegue apertar um botão e quer ser verificado. Oh. É brincadeira, viu? Filha da puta, agora vai, mano. Ó, temos aqui ele. Eu nem falei o tema. Tô desaprendendo a fazer. A gente fica tocando ideia aqui, mano. Vamos fazer o papo de terça. Apoia a hashtag Papo de Terça. Programa novo aí de cara nova do Desimpedidos em que a gente vai sentar e vai falar merda. Dois dias de Fred mais 10 pra você. O tema de hoje é qual, Fezão? Simulações, velho. Já teve Desandrioli disso, mas só que, mano, é um passado relativamente distante. A gente resolveu reviver porque existem simulações novas. Porque, assim, a gente deu uma largada no futebol e a gente tá mais pra zoeira aqui, porque é legal também. Mas não deixa de ser conhecimento no futebol, não é, meu querido Ex-Rico Pedrotti? Exatamente. Sempre se reinventando, sempre buscando vertentes diferentes, botando os top 10 aqui, lances mais bacanas de cada tema que a gente caga. Tá bom, vai. Temos aqui o nosso querido Rivaldo. Na época que ele jogava no Palmeiras, ele era rival do Corinthians. Do Corinthians. Aí quando ele jogava no Corinthians, ele era rival do Palmeiras. Tá o G aí, ó, na frente. Givaldo! Já fez um gol na vida? Hoje, Greg? Todo dia eu faço. Não aguento ver um buraco, já vou fazer. O Rivaldo tem uma... Do caralho, né? Primeiro a tela preta do Fred. Primeiro a tela preta do Fred. Pô, desculpa, Brasil, foi mal. Seguinte, olha lá, Copa do Mundo de 2002, nós estávamos ganhando da querida Turquia no jogo de estreia. Aí, mano, óbvio que o brasileiro começou a fazer aquela cera. Você já vê que a gente estava fazendo cera porque o Denilson estava em campo, que era só para isso que ele prestava. Aí, mano, aí o maluco chuta a bola no Rivaldo, olha isso. A bola bate no joelho do Rivaldo e ele finge que foi na cara. E mesmo assim, ele consegue a expulsão do maluco, olha isso. Tipo, ele foi tão ator no bagulho, aí na época todo mundo falou, ah, o Rivaldo, não sei o quê. O que foi que vocês estão com a risada presa? Eu tô rindo que você falou ainda, velho. Eu nunca mais vou conseguir olhar pra... Essa Copa foi na Coreia e no Japão. E aí, mano, o que que pega? Os caras lá, nunca foi pra lá, tem muita vontade de ir, inclusive. Mas dizem que o pessoal, pô, não tem essa malandragem, entendeu? O que é certo é certo, é certo é certo. Aqui, ó, tem um mano aqui e tem esse outro aqui. Pode ver que na hora que ele toma a bolada... Oxi, mas não pegou na perna? Ó a cara que os japoneses ficam ali, mano. Ó, os cara, ó, a torcida civilizada, ó. Jogou um papel higiênico pro Rivaldo, porque fala, pô... Deve ter pego no nariz, deve estar escorrendo melado. Então o pessoal já, pô, educado pra caralho na Coreia, já jogou um rolo de papel higiênico. Ou simplesmente estavam limpando o cu, não é? Porque acontece cagar na arquibancada. Tem gente que faz cada coisa no banheiro do... Já transou, Bertz, né? Isso é louco, mano. Pô, vocês sabem que eu tô falando dos bagulho do Botafogo lá, né? Imagina, você tá assistindo o jogo lá, aí você pega e você olha pra mim assim e fala... Na nona posição temos ele, Henrique The Safers. É o Frescato. Por que Frescato? Olha lá. Ah, você tá fazendo merchan agora. Além de cobrar pelas fotos, você tá fazendo merchan gratuito inserido na nossa grade. Tá de parabéns, isso é muito empreendedor da sua parte. E ano que vem vai ser mais caro, é 14. Na verdade, ele tá comemorando aqui assim, ó. Mas na real ele tá de dor aqui assim, ó.
Olha o quanto de dor num bagulho nada a ver o Henrique Dourado sentiu. Ele que não fica na frente nem atrás, fica dourado. Gosto muito de você, parabéns. Olha lá, tá jogando contra o Grêmio lá no Maraca. Ele toma um carrinho. Mas só que, mano, a dor que ele simula depois parece que ele é um peixe morto. Olha isso, ó. Beleza, foi falta, mas aí a bola vem, olha lá, ele... Ai. Teve um bagulho que eu gravei com o Mitu lá em Orlando, que eu pesco ele, vê eu puxando assim, ele faz igual um peixe. É igual o Henrique Dourado. Ah, vai o fiote. Caiu. Fala... Ai, meu Deus. Agora vem pro pai. Vem. Peixe morto, vai. E o bicho tá vindo, velho. Existe um peixe que chama Dourado, não tem? É verdade. Eu via no SBT. Esse programa de domingo cedo, você acordava sem querer. Pesca e Companhia. É, Siga Bem Caminhoneiro. É. Por que a gente assistia essa merda? Porque não tinha YouTube, né? Mas será que, tipo, a galera pagava pau, assim, tipo, na balada? Mano, quem tá lá? Apresentador do Siga Bem Caminhoneiro. Caralho! Tira uma foto aqui. Deixa eu pegar uma rabeira aí, viado. Eu tava no Rock in Rio, lá, tava num camarote que tava repleto de ex-malhação, velho. Tinha um sonho de trabalhar na malhação. Nossa, com o Cris do... Ainda existe a malhação? Existe, só que agora é geração Z, essas bolas. Bom, então convida nós. É tipo Dragon Ball agora. Os caras, mano, no Catarina, mano. No segundo ano. Já era já. Vara. Segundo ano, mano, os negros faziam professor chorar, velho. É isso mesmo, eu ficava com dor. Eu não era desse bom jeito. No Dante, tinha um professor lá que ele, antes do Dante, ele dava aula na escola pública. E, tipo, ele era mó quebrada pra caralho. Aí ele chegou, aí eu tava na sala, ficava fazendo umas gracinhas, tal, não sei o quê. Acabou a aula, eu juro, isso é verdade. Ele me enquadrou, ele dava aula na escola pública. Você acha que um gordo bobo igual você? Eu falei, acho que não. Na oitava posição temos o Emerson Acuña, que parece um daqueles personagens do Vida de Inseto, né? Eu gostava bastante desse filme também. Emerson Acuña, que também parece o Emerson Sheik, né? Tava ali mostrando a axila. Olha a simulada do Acuña. Se liga. Imbecil. Imbecil é o juiz que deu o pênalti e o Acuña sai comemorando, mano. Simplesmente acabou a bateria do Acuña no meio do lance. Ele tá lá, ó, do nada... Ei! Mano, o que que acontece? O Acuña tava sozinho, mano. Não tem ninguém marcando. Ele resolveu simular o pênalti em simplesmente porra nenhuma. E com que critério esse árbitro deu esse pênalti, mano? Porque aí, ó, ele faz um dois, ele tá lá. Ninguém encostou nele. Ninguém tá nem perto dele. Ele simplesmente dobra o joelho e fala... Ai. E o juizão cai, velho. Olha que absurdo. E, mano, é capaz dele se machucar cavando um pênalti desse jeito, porque ele enfiou a boca no chão. Pô, se o pessoal fica puto com um gol de mão do jogo que ainda foi contestado assim, imagina se isso acontece no Campeonato Brasileiro. Não acontece nada com a Cunha. A não ser que ele tenha um amigo imaginário depois de adulto, tá ligado? Alguém aqui tinha amigo imaginário? Eu acho que ele prendeu o pé ali no dedão, velho. Acho que prendeu a Cunha dele. Eu pensei em fazer essa, mas é muito ruim. Mas você é muito bom, obrigado. Eu gosto de você, eu gosto de você, sério mesmo. Você tinha amigo imaginário? Você é louco, se eu chegasse em casa falando, ah, eu tô aqui com um paçoca. Ah, é um elefante com rabo colorido. Você tá escondendo o traficante, cara! Que espirra, calma. Quer esfriar, moleque? Você já tá usando droga, seu filho da puta? Você para de frescura, amigo imaginário é o caralho, mano. Cadê, meu Chico? Eu tive o Ted, tá ligado? Ele ia em casa às vezes, mas aí, tipo, meio que trocou a tecnologia, perdi o WhatsApp dele completamente. E aí não dava sinal, mano. Enfim. A gente perdeu meio que contato, mas foi um cara muito bom. Ele era um dinossauro com pé de coelho. Ele te tirava do Ted. Você é muito bom, parabéns. Na sétima posição temos o Gunhan contra o Vila Nova. Na verdade, não é o Gunhan. São dois jogadores, que é o... Rossi e Marcos Cordeiro, eu acho. Não. E na narração? Que é o Rossi e o outro mano do Vila Nova, que eu já vou lembrar o nome assim que o narrador falar pra mim. Vai. Oitava posição. Dupla simulação entre Rossi e Marcelo Cordeiro no clássico. Marcelo Cordeiro, pezão. Os caras estão se xingando e o juiz tá foda-se, tá olhando aqui que parece o Emerson Acuña, inclusive. O juizão. E, mano, isso parece os três pateta, velho. Porque, assim, não é uma cabeçada de fato. É mais um selinho. Porque, mano, vai frame a frame, Chico. Põe uma música romântica lá. Esse é o caramba. Ó. Isso aí é quando tá rolando na putaria. Ó, ó, mano. Porra. Pra você fazer isso com arroba, você tem que batalhar, velho, pra chegar nessa distância de boca aqui, velho. Ó, já tá nariz com nariz. Quando tá nariz com nariz, não é gostosinho, viado? É um cara que gosta que roce nele. Né? Aqui em cima tá quase, mas aqui embaixo a briga de esgrima já tá top. Né? História que eu sempre conto, né? Quando você abraça um brother sem cuecas, faz o... Nossa, então foi igual esses shorts aí da Copa dos Impedidos, ficava tudo meio solto, né? Pô, bom jogo, blá, blá, blá. Juntava tudo. Pegar minha Glock aqui, ó. Tá rapidão, hein, gordão? Vamos lá. Vamos mais uma pra ver se fica legal? Vai, ó lá, tá andando os dois.
Tá vendo? Parece que você deu um tiro na cabeça dos dois. Pau! E, mano, os caras caem no chão. Parece os Trapalhões, velho. Falando nisso, eu assisti os Trapalhões esses dias. Eu falei isso. Parece que a gente tá nos anos 90, né? Tipo, se alguém acordar de um coma hoje, vai achar que não mudou nada. É um esporte espetacular, né? Turma do Didi, escolhendo o professor Raimundo, o Faustão, tá lá, a mocota. Nada muda. Agora temos ele aqui, ó, que tá com aquele emojizinho do WhatsApp. Viado. Luiz Antônio, caralho, tem pouco nome. Luiz Antônio Silva Santos e Luiz Fabiano. Dá uma tampar aqui. Eu tava pensando em jogar um pouquinho de água no cu de alguém aqui hoje. Qual que é o nexo que tá tampando pra isso? Calma, você não sabe. É uma piada? É uma piada. Quantas vogais tem ao todo aqui já? Ah, é que você tá lendo aí, não, filha da puta? Abaixa a tela aí, cuzão. Vai, um número, pezão. Rápido. 14. Você, Canelo. 15. Vai, você, Leve. 12. Você. 16. 13, fala 12. Puxa ali, então vou poupar seu cu. 11. Então tá bom, então vamos contar quem ficar mais longe. Leva a água no cu. Leva a aguinha no cu. Você não sabe o que é vogal? Não sei. É sério mesmo, bicho, velho? Você estudou onde? Só pra galera tacar fogo lá. Abundante, meu irmão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 vogais. Acertou, miserável. Acho que o gordão acertou. Pichulito se fudeu. Quem veio fazer essa festa pra nós? Ninguém falou 10, não? Ninguém falou 10. Nem o Craig que não sabe o que é vogal. Só uma olhadinha só, só pra dar aquela piscadela aqui. Que pô, chegamos aí. Vamos dar uma olhada. Não, não sobe, não sobe, não. Não precisa arregaçar. Aí. Botar o motocicleta de carajé, meu Deus! Eu, mãe, eu moro com o ar. Ele deu uma piscadaça. Muita água. Nossa, velho. Vai ficar com a sensação de que cagou na calça, tá? Onde vai? Terei que ir embora. Pera aí, tem um presente pra você. Vira aqui. Água, não, você vai embora no meio do programa e você não quer que nada aconteça. E sem se fuder, você tá brincando. É. Entrou aqui pra quê, caralho? É um puta cu, aliás. Não. Vamos enfiar água no cu inteiro. O cu inteiro. Filha da puta! Olha, tamo ali a pedra, mano! Que fresco da caia mole! Não, essa brincadeira você pode fazer na sua casa, que tá tudo bem. É água. Mande na hashtag no Twitter, hashtag molha cu. Olha lá, o que que acontece? O Luiz Fabiano vai lá, ele tropeça e derruba o jogador do nosso querido Flamengo. E aí, ó... Ai, velho, mano, eu acho que a gente comentou isso na live, mas isso é um dos maiores absurdos da história do futebol. Por quê? Por que que existe a simulação no futebol, uma aula de conhecimento pra vocês aqui? O jogador, ele simula pra quê? Pra iludir o árbitro. Mas nesse caso, ele é o árbitro. Ele, tipo, ele quis induzir o quê pra quem? Tipo, ele quis simular pra ele mesmo, pra ele se autoconvencer que o Luiz Fabiano deveria ser expulso. A que ponto chegamos? Que coisa louca, Chico. E, tipo, ninguém se comove, porque se ele fizesse isso, a torcida do Flamengo ia aplaudir o Luiz Fabiano. Uhum. Todo mundo quer ver árbitro se fudendo. Exatamente. Isso é instinto do ser humano. A gente já nasce com esse software que é a vontade de ver o árbitro se fuder. O cara escolher ser árbitro, porra, o cara tem que ser muito macho, né, velho? Pô, parabéns aos árbitros aí, mas, porra, todo mundo xinga mesmo. Vai, Chico. Assim, o Luiz Fabiano chegou muito perto, mas só que, mano, ó lá, de novo os Trapalhões, velho. Isso aqui parece o programa dos Trapalhões. Que, mano, ó, o Luiz Fabiano, ele tropeçou e mesmo, tipo, ele já levanta meio pedindo desculpa. Aí ele tá, tipo, num processo de revitalização, de reenergização. Olha lá, ele encosta a barrigota no maluco, né? Olha lá, ele dá uma chikungunhada no maluco. É tipo o Inhonho batendo no Chaves. Olha ele, hein? Olha o Inhonho aqui. Tá aqui, olha ele. Olha lá, porque coitado do Luiz Fabiano. Olha, ele dá uma apertadinha. Ele cai sem querer, mano. Derruba a Massa Araújo, tá certo, Pecete? Aqui é a Massa Araújo. Olha lá, ele dá uma barrigada. Aí o juiz... Ei, juizão. Ui, cara, sou eu mesmo. Ô, vai, toma aqui, seu filho da puta. Mano, olha por esse ângulo. Ele, mano, ele só dá uma encostadinha por esse ângulo, parece que foi bitoca. Nem se o der um empurrão na pessoa, nem o Canelo ia ser empurrado pra trás assim pela barriga de alguém. O Luiz Fabiano fica puto, cara. Fala, é maluco ali. Na quinta posição. Antônio Zaco. Foi assim que o nosso querido Antônio mandou pra nosso querido Pezão. Em vez de colocar Antônio Carlos Zago, ele colocou Antônio Zaco.
Tava coçando o zaco. É, tava coçando um zaco. Uau. Pezão é um pé no zaco. Igual a Fox Sports tem o PVC dela, a gente tem o nosso ACR, né? Uma sigla pra um grande conhecedor de futebol igual Antônio Carlos Ribeiro, que é o nosso pezão. Vamos usar essas três letras, né, pra mostrar que ele é um cara que entende do futebol com muita propriedade. Gostei da referência. ACR. É muito bacana. Nosso querido ACR, comentarista maravilhoso. Ele que é amigo do Edilson Batista, que também curte muito o time Espacate Mostrou. Então, é um cara que também gosta do Antônio Zaco. Ele que assistiu muitos jogos do Kerlon no Santos, na época que ele é, né, pô, menino revelado na Vila, tá? Por isso o apelido de Foquinha, porque, né, baleia, praia, peixe, tudo a ver. Grande ACR. Vai, olha lá. Do nada você vê, tá o nosso querido Antônio Carlos, pô, é que tá marcando, tá marcando. E ele tá no chão lá, você fala, cara, o que que aconteceu, mano, nessa porra lá? Até o massagista tá tipo, meu Deus, o que que foi? Tipo, caiu um cisco no olho dele, aconteceu alguma coisa, passou uma mariposa. Aí você vai ver, realmente, mano, não acontece nada. Porque assim, eu posso estar completamente enganado. Vou até falar contos de fodas aqui. Do Brunão. Assim, não é de foda. Por exemplo, eu conheci o Celso Roth lá no Sport TV. Eu achava que o Celso Roth era chato pra caralho. Ele é muito gente boa. Mano, ele é engraçado pra caralho, mas só que na coletiva, nos bagulhos, o cara não pode ser engraçado. E tem uns bagulhos no futebol que é ridículo. Tipo, por conta de pressão de torcida, pressão da porra toda, às vezes até da imprensa, o cara não pode se soltar, não pode mostrar quem ele é de verdade. Então isso é uma bosta. Então um abraço pro Celso Roth, tamo junto. Ô, Antônio Carlos, já me deu muita alegria nessa vida aí. Mas só que ele, como treinador, ele parece que é chato pra caralho mesmo. E aí, é óbvio que ele devia estar pesando na orelha do maluco do Caxias pra ele perder a linha. Primeiro que essa área técnica aqui é sensacional, né? O bagulho é no cantinho. Aí, mano, ele devia estar falando um monte de merda pro cara do Caxias, o cara falou, ah, vai tomar no cu. E deu, tipo, mano, uma reladinha que ele já sai. Ai! Ai, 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 ai. Sabe, mano, quando você tá com sua irmã mais nova, você só encosta ela, tipo, vai pra sua mãe te bater, você se fuder, ela se muda um bagulho muito maior. Gabriel, sua filha da puta, fez muito essa porra na vida, já apanhei pra cara por causa de você, sua otária. Se inscrevam lá, verso de nós. Vamos lá. O cara dá uma encostadinha e olha a reação dele. Mano, pega, tipo, na orelha, ele empurra o peito, aí, mano, esbarra na orelha, aí ele sai. E, mano, ele cai no chão, mas só que ele cai no chão meio aqui assim, ó. Dá uma vergonha alheia. É isso, é vergonha alheia. Eu já simulei coisa, já simulei falta, é óbvio, mas só que, mano, existe um limitezinho ali, né? Você fala, porra, melhor parar que tá feio, né? Tá treinando panturrilha, Canelo? Tô vendo uma curvinha aqui agora. Olha aqui, deu um... Eita, bichinho. Bonitinho. É bonitinho demais, vai. Pacificamente! Nosso querido Steven Tyler, que toca na banda lá. Como é que é o nome da banda do Steven Tyler? Aerosmith. Aerosmith, né? Da sua época, ô filha da puta. Você tem que ouvir Bros, tem que ouvir Maísa. Larissa Manoela. É isso. Como é que é uma música do Aerosmith? Canta aí pra gente. Não, óbvio. Tocou no filme Armageddon, que também não é da minha época. Mostrou cultura esse menino. Parabéns. Obrigado. Um menino que tem repertório, tem referências. Você é ator, Henrique Pedrotti. Oi, tudo bem? Isso é uma iguaria da dramaturgia internacional. Obrigado, vamos ver. Não, obrigado porque você não tem nada a ver com isso. Você é um ator bem do ruim, inclusive. Para, velho. Já me vi em peça aqui. Já vi, por isso que eu estou afirmando. Fazia um mendigo muito crível. Mendigo falava... gordo, não existe mendigo gordo. Existe sim, tem um na polícia que eu falo, mano, esse cara é picareta. Porque ele é gordo pra caralho. Esse cara é foda. É verdade, não tô mentindo. Informação é de grande importância. O apelido dele é Digão. De mendigão. Vai, Steven Tyler. Olha lá, se liga. Tá lá o Steven Tyler na... Assim, eu não sei se vocês conseguiram entender de cara. Porque assim, mano, ele evitou o gol com a mão. E aí ele quis induzir o árbitro a acreditar que a bola bateu no baço dele. Mas só que ele simula uma dor de um tiro de sniper. Uma calibre 85. Que ele fica... Ai, ai, ai. Mas nem se o Roberto Carlos chutasse a bola dessa distância aí, não ia doer tanto. Olha lá, bate na mão dele e ele fala... Ai, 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 ai. Isso é uma coisa lá que rola no chão. Olha isso, olha lá. Mano, ele faz a posição do exorcista, velho. Eu não tenho joelho pra fazer, mas ele fica... Ele mesmo desiste de convencer o juiz. Olha lá, o juiz chega perto dele, ele já chega com o vermelho, ele vê... Ih, caralho. Ele, não, mas, pô, pegou... É, e vaza, tá ligado? O Suárez fez isso, né? Ele defende a bola com a mão e faz com a cabeça depois, né? Então, ele é trairão também, quis induzir o árbitro. Mas se lascou, ele sai com uma carinha de... Meu Deus do céu. O juiz tem o cartão vermelho...
redondo. Caralho, mano. Que porra é essa, mano? Que o mano tem um cartão vermelho redondo, velho. Ele devia estar no boteco bêbado e pegou aquela tampa que você põe embaixo do chopp lá. Falou, puta, caralho, esqueci aqui, meu irmão. Falei, vai ter que ser essa aqui mesmo, viado. Caralho, mano, tem um cartão vermelho redondo. O Eleven tá do lado e falou, dá seu absorvente aqui. É, na terceira posição temos o Banguera! O que, bicho? É Banguera? Ele joga no Japão e ele não tem dente, é o Banguera. Banguera! Coitado, Banguero! Ele quer passista de escola de samba, né? Da Bangueira. É. Toma banho na banheira. Para, pesão. Dá um pouquinho. Não, não joga muito, não. Vai. Achando que você manda aqui, seu bosta? É isso que eu ia falar. Canela vai cuspir no seu cu. Não. Pode cuspir, Canela, calma. Faz a sua. Que cozinho bonitinho, mano. Que... Vai lá. Calma, parça. Ai, eu comeria esse bebê, só. Por que que você tá... Você espera, tio. Nossa. Nossa, molhou. Olha isso, mano. Molhou a perna. O bagulho desce rápido. Olha. Deixa eu ver a bundinha da bebê. Ai, ele leve, hein? O Banguera, mano, é uma das melhores pessoas do mundo. Como eu gosto desse cara. Embora ele tenha pego o pênalti do Egídio, ele é muito legal. Porque ele fingiu que morreu pra não ser expulso. Fui dormir. E o pior, eu durmo nessa posição mesmo, velho. É mó confortável. E com o bração aqui assim, ó. Pai, o bração da conchinha também, né? Que a gata fica aqui, você... Tô me sentindo aquele cheirinho de cabelo, assim. Olha lá, ele parece o Dinei na fazenda. Tá o Júlio Batista trocando ideia com o cara lá. E fala, porra, mano, não expulso, mano. Não, ele morreu. Como é que você vai expulsar ele, pô? Vai ter que fazer velório, os caralho. Só que ele devia estar aqui assim, ó. Será que o pessoal já foi embora? Tipo, até quando ele ia ficar aí, tá ligado? Tipo, aí ele fala, mano, deixa eu fingir de morto. Que eu acho que o juiz vai ficar com dó e não vai me expulsar. E aí eu vou voltar a jogar morto, tranquilo. Não, é sério, pode deixar rolando, Chico, não dá pausa não. Porque, mano, demora pra caralho aí, ó. Aí o pessoal começa a cutucar ele e fala, o que tá acontecendo? Sabe por que ele morreu, né? Por quê? Porque ele é do Barcelona de Guayaquil. Entendi. Aí mataram ele. É óbvio que o maluco ia fazer o gol e óbvio que ele tinha que ser expulso. Porque ele dá uma pancada, mas só que, mano, ele já cai na posição certinha. O mano dá o drible. Ele já cai e já fica, ah, mano, eu vou ficar aqui mesmo, foda-se, né, porra, vou tirar uma soneca enquanto o juiz finge que me expulsa aí, olha lá, e ele já, mano, pode ver que ele já tá na posição e não se mexe mais, velho. Deus mostrado fica só de cantoneiro. Você tem essa brisa, né, cara? Não, é um alfacezão, né, aí tá o bicho de vermelho que é o ketchup e o maionese é o de branco. O alface é o campo, tá? Sim. Não, se isso viesse do Chico, beleza, é uma baleia enorme, faminta o tempo todo, muito sem noção, serra a comida de todo mundo o tempo todo e nunca faz uma e nunca compra, né? Sempre traz a marmita dele, rouba do pessoal que deixa aqui na geladeira e finge que tá tudo bem. Mas, como é você, porra. Na segunda posição temos ele, o Brian Churrasco. O Brian também é outro cara top, né? Tava jogando o pessoal de cabeça pra baixo, que é o bagulho invertido, ó. Se você vê de relance, parece que o mano do Equador bateu na cara do chileno. Mas na real, olha o que ele faz. Ele pega o braço do equatoriano e bate na própria cara. Você tem noção o que é isso? Pode ver que ele já preparou a cara que ele já faz. Ai, ai. Aí puxou e pau! Toma uma puta abraçada na cara, velho. Meu Deus do céu, como tem merda na cabeça, velho. Olha isso, ele já vai aqui, ok? Ele já vai, mano, vem enfiando o bracinho aqui assim, ele vai pau! Meu Deus do céu. E o juiz caiu nessa porra? Porque, olha lá, o Equador tá atacando pra cá, né? E aí, ele deu falta pro Chile mesmo. O juiz caiu no bagulho, velho. Esse árbitro apita a Copa do Mundo e os caras... Mas, tipo, será que eles treinavam isso? Será que essa ideia veio na cabeça dele do nada aqui, assim? Pô, já sei. Vou me dar um alto jab aqui. Fora que tava bom o gramado também, graças a Deus. O goleiro limpou o cu ali no meio da... Igual o cachorro? É, igual o cachorro foi limpando o rabo. E na primeira posição, ai meu Deus do céu, fazia tempo que eu não aguardava tanto uma primeira posição aqui no Fred Mais 10, porque normalmente as 10 são muito da hora, mas essa é sensacional. Esse é o geladinho, esse aqui é o Dida, é o geladinho de Damasco. Olha lá. Olha lá, lá, lá. Eu coloquei isso porque, mano, foram duas simulações bizarras no mesmo jogo, olha isso. O geladinho... Ele dribla o goleiro, ele simplesmente dá foda-se. E se joga e cai, parece que ele tem um patins no joelho, assim, ó lá, e vai, ó lá. Caiu, ó lá. Que não é assim, ó. Ele dá 4, 5 passadas e cai depois, ó lá. 1, 2, 3, 4 e cai. Meu Deus do céu, porque ele viu que não ia alcançar. Ai, foda-se. Ó lá, porque ele pega e fala, mas
Rafa, te amo, mas me satari, mas fendiri pra caralho, e puta que parili, olha lá. As passadas que ele dá é muito legal, velho. Aí, beleza, o jogo seguiu, tal, não sei o quê. Aí o Celtic fez um gol e aconteceu isso aqui. Porque assim, de novo, eu quero a reação de vocês, porque isso é muito legal. Olha lá, passa um torcedor comemorando, ele dá um toquinho no Dida, o Dida vai atrás dele, aí ele vê que não vai alcançar. E cai no chão, velho! Meu Deus, ele fala, ai, filho da puta, aí que... Ai, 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 mano, que papelão do Dida. Mano, imagina você ter o Dida com... Ele pede uma bolsa de gelo, mano. Meu Deus do céu. E antes tá ele assim, ó. Ah, caralho, puta que pancada. Tá os caras do Celtic tudo comemorando. Maluco, passa, vai. Aê, trouxa! Aê, filho da puta, ele vê que não vai alcançar um puta de um gordola. Então. É, mano, olha lá. Agora fala, epa. Ele fala, é arrombazinha. Deixa que... Imagina você ter o Dida correndo atrás de você. Você tá maluco? O Dida parece o Dalsin, velho, do Street Fighter. O gordola sai aqui. Gelelelele, o Dida não me pega. E, mano, o Dida desiste muito rápido, olha lá. Ele fala, aê, filho da puta, vem aqui o cuzão. Essa bolsa de gelo. Ai, caralho! Desafio do Chico mais 120. Estamos aqui com o Antônio Carlos Ribeiro. Tudo bem, Antônio? Tudo maravilhoso. Alessandra, tudo bem, Ale? Tudo, e você, lindo? Tudo bem, bem-vinda aí. Muito obrigada, hein? Também sou um pouco assustada, hein? Não precisa ficar, não. Tenho medo de você, Chico. Não precisa, que isso, não precisa ter. Hoje é o primeiro Chico mais 120, né? Quer dizer, acho que é o primeiro e único. Quilos? Né? Arrobas. Vai zoando. Hoje é um desafio básico. Básico. Não, um desafio básico. Hoje a gente vai fazer um quiz aqui, um questionário sobre futebol e algumas curiosidades do Desimpedidos. Cada pergunta com 5 alternativas. Quando eu terminar a pergunta e der as 5 alternativas, o primeiro que bater na mesa tem o direito de responder. Então, obviamente, os dois com a mão na orelhinha. Quando eu terminar as 5 alternativas, quem bater primeiro responde. Se a pessoa que responder, responder errado. Ou se a pessoa acertar, o outro leva a torta. Entendeu? Enfim, temos aqui chantilly. Maravilha. Então, né, mas calma. Não é um de vocês que vai dar tortada um no outro. Ah. Porque a gente tem uma pessoa treinada pra fazer isso e que a gente escolheu ela pro desafio, que é o Thiago Souza. Ah, um profissional, né? Beleza? O castigo final é uma rescisão de contrato e vambora. Só lembrando que a cada pergunta, a partir também dadas as 5 alternativas, o visita com cronômetro são 10 segundos. Tá bom. Se nesses 10 segundos também ninguém bater, torta nos dois. Tá bom. Maravilha? Maravilha. Ok, então. No Campeonato Paulista de 1976, o 15 de Piracicaba teve sua melhor campanha. Porém, acabou perdendo na final para um grande paulista. Que time era esse? Opção A, Corinthians. Opção B, Palmeiras. Opção C, Guarani. Opção D, Santos. Ou opção E, Portuguesa? Guarani. Tá certa disso? Não, mas Guarani, acertei? Não. Palmeiras é a resposta certa. Então, por favor, Thiago. Não sabe nem pôr. Tá sem força, né, tadinho? Não sei. Ah, entendi. Aê. Boa, Thiago. Boa. Pode abrir a boca pra comer? Faz o que você quiser. Então vai. Aê, maravilha, maravilha. Qual o nome do segundo maior artilheiro da história do Santa Cruz? Opção A, Betinho. Opção B, Fernando Santana. Opção C, Luciano Veloso. Opção D, Tará. Ou opção E, Jair Trindade. Não conheço nenhuma dessas pessoas, então... Eu vou votar. Tem que responder já direto. Trindade. Trindade? Dessas alternativas, o nome Jair Trindade é o único que a gente inventou. Então... A opção certa é a letra C, Luciano Veloso. Torta no pezão, olha! Mentira, mano, juro. Juro por Deus. Maravilhoso. Maravilhoso. Aê, Tonhão. Maravilha, hein? Mano, amei. Quem deu o passe para Adriano Gabiru fazer o gol do Mundial de 2006? Opção A, Fernandão. Opção B, Alex. Opção C, Alexandre Pato. Opção D, Yarley. Ou opção E, Kleber. Valendo. Contando tempo aí, vise. Vamos lá, se ninguém bater, os dois levam. Três, do... Yarley. Yarley. Pô, no chute, cara. Chutou e acertou, pesado! Maravilha! Maravilha! Quem leva a tortada aqui é Alessandrão.
Aê, caga ela inteira, boa. 1-0 pro Antônio Carlos, quem diria, tá na frente, hein, Tonhão? Contra quem o time do Grêmio conquistou o Mundial de 1983? Opção A, Schalke 04. Opção B, Milan. Opção C, Hamburgo. Opção D, PSV. Ou opção E, Inter de Milão. Valendo, 10 segundos. Vamos ver? Não vou nem chutar. Já tá no 2, no 3, no 4, 5, 6, 7, 8, 9. Antônio. Vai, Pezão. De bate-pronto, 1, 2, 3. PSV. PSV, parabéns, você errou. Torta no Antônio Carlos. Maravilha, Canelão. Senta o dedo nessa porra aí. Maravilhoso. Boa, Thiagão. Qual foi a final da Champions League temporada 2010-2011? Opção A, Manchester United e Chelsea. Opção B, Barcelona e Chelsea. Opção C, Bayern e Chelsea. Opção D, Bayern e Borussia. Opção E, Barcelona e Manchester United. Tempo. Não lembro das alternativas. Então ninguém acertou nos 10 segundos? Não! Eu quero trocar dessa vez. Trocar o quê? O time acabou, tem pouco. Não vai dar pros dois. Ah. Então vamos ter que trocar aqui. Ah, então vamos trocar o cachimbo. Bom, vai estar do Chelsea. Mas o que, que é? Chupar um limãozinho? Sim, bom apetite aí. Ah. Sério? Sim, tô acostumada. Chupar um limãozinho inteiro. Vamos lá, galera. Tem sal? Sétima alternativa. Alternativa ou pergunta? Desculpa. Vai, toma. Vai, toma. Com quem Bolívia gravou seu primeiro talk show? Opção A, Carlton Cool. Opção B, Jamie Conrad. Opção C, James Dunst. Opção D, Kevin Adams. Ou opção E, Michael Beasley. Tempo. Opa. Kelvin, o menino mil grau. Com quem Bolívia gravou seu primeiro talk show? Kelvin, o menino mil grau. Ainda digo que o Bolívia cheirou uma carreirinha antes de começar o programa. É? Primeiro Bolívia Talk Show, Kelvin, menino mil grau? Não, primeiro de informados. Mas é Bolívia Talk Show, cabeção. Tô falando de informados, caralho. Não, falei, não falou. Tão fudeu. Quem gravou o primeiro Bolívia Talk Show foi ele, Jimmy Conrad, ex-zagueiro da seleção norte-americana. Pode dar aí os dentes de alho. Posso tirar a capinha ou... Opa, come aí. Fica à vontade. Assim. Serenidade no olhar de quem come um alho todo dia, né, gente? Engolir eu não vou conseguir, senão eu morro. Vai! Toma! Qual a data do primeiro vídeo de vocês juntos no Desimpedidos, aquele lá da live, lembra? Opção A, 21 de junho. Opção B, 24 de junho. Opção C, 13 de junho. Opção D, 7 de junho. Ou opção E, 15 de junho, valendo. Já esqueci as opções, mano. Mas vou chutar. Opção D. Esse qual é? Opção D? É. Dia 7 de junho? Parabéns, errou mais uma! Palmas para a Alessandra no estúdio. Maravilha. Opção certa é opção E, 15 de junho. Ah, é. Vamos lá, gente. Temos que comer a cebola. Temos um questionário aqui para continuar, hein? Nossa, entrando aí na gente. Onde Casagrande jogou depois do Torino? Opção A, Corinthians. Opção B, Ascoli. Opção C, Flamengo. Opção D, São Paulo. Opção E, Guarani. E opção F, não sei. Eu esqueço as alternativas. Pode repetir? Aí o problema já não é nosso, né? A gente tá cagando pra isso. Flamengo. Você bateu? Então vai. Letra A, Corinthians. Ele saiu do Torino e veio pro Corinthians. Olha, se a Lei tivesse batido, ele ia ter acertado a primeira dela, porque foi o Flamengo. É, foi o Flamengo, pena, mano. Que pena, o Corinthians... Valeu, cuzão! Isso! Seu bosta! Pra fazer o que? Escovar os dentes, cara? Não, vai, põe direto na boca, né, Thiago? Não, pô. Deixar ele. Os dentes. Ele. Entendi. Fique bem claro que eu acertei essa. Ah, só uma coisa. Você acertou, você chutou. E não, também eu sabia, não sabia. Você não contabilizou ponto. O Antônio Carlos Ribeiro tá ganhando de 1-0 ainda porque chutou uma questão e acertou. O resto, erraram todas. Sei que sua mãe é dentista, pode ver se a escova não tá certa. Só... Não, só enfiar na boca, não precisa escovar. Aí, come, saboreia. E garotão. Quantos centímetros tem o quadril de Hulk? Opção A, 104 centímetros. Opção B, 111 centímetros. Opção C, 107 centímetros. Opção D, 109 centímetros. Ou opção E, 106 centímetros, valendo vídeo. 107 centímetros. 107 centímetros? Boa, né? Até que enfim, errou mais uma. Sua otária, aê! Maravilha, Thiagão, a gente veio o quê? De pimenta agora? Foi?
Bom? Maravilha. Você é louco, mano. Tá ruim, né? Tá ruim perder pro pezão, né, mano? Começa as coisas, tá de boa. Nossa, você vai deixar ela te desmerecer assim? Deixa, eu tô ganhando. O Antônio Carlos tá ganhando por 1-0 porque chutou uma alternativa e acertou, mas ninguém acertou nenhuma questão. Isso. Lembrando, ó, que temos aqui uma rescisão de contrato, caso a Alessandra R. ela assina e também toma esse cappuccino maravilhoso preparado por Thiago Souza e Igor Benini. Última pergunta. Queridos, quero música de suspense. Quem foi o vice-campeão brasileiro de 2001? Opção A, São Caetano. Sei lá, mano. Opção B, Atlético Mineiro. Opção C, Santos. Opção D, Atlético Paranaense. Ou opção E, Vasco. Valendo! Nem sei, vou chutar. Não lembro nem as alternativas, mas a B. Tô sentindo que é a B. Letra B. É. O vice-campeão do Campeonato Brasileiro de 2001 foi Atlético Mineiro. Foi. Errou! A opção certa é letra B, São Caetano. Temos uma caneta? Mas eu falei letra B, gente. Mentira, letra A, São Caetano. Ah, trouxa. Alessandra, assine aqui e a gente vai ditando. Eu. Eu. Alessandra Xavier. Alessandra. Me demito. Me demito. Foi um prazer. Foi. Até mais. Até mais. Exclamação. Dá uma assinatura aqui. Vise, por favor, coloca lá no meme wall. Lembrando que Thiago Souza agora vai dar o cappuccino pra Alessandra e ela vai tomar inteiro. Parabéns, Pezão. Muito obrigado. Você merece mais que eu, tá aqui. Nossa, sério, não dá pra tomar. Você é louco, mano. Valeu, gente. Esse foi o desafio do Chico mais 120. Se esse vídeo chegar a quanto? Chegar a 100 mil likes, a gente faz outro desafio. Beleza? Tamo junto. Beijo. E também cobra a Alessandra, porque não tomou, né? Valeu. Me cobrem aí nas redes sociais.